Galera do bem, um abraço forte para vocês. Estou aqui no meu pequeno jardim, o meu pezinho de acerola, meu pezinho de jabuticaba, para mais um desafio com você que está aí acompanhando o nosso canal. Hoje eu quero saber das obras que foram realizadas pelo Dr. Damon Itabira, qual obra é a mais importante para você? É o novo prédio da Unifei? A nova UTI? A nova maternidade? A reforma das escolas? Né? As UBS? O que você acha? Qual obra que você acha que é a mais importante para você? A construção do restaurante popular? Escolha uma das obras, podem ser estas ou outras. E explique por que, em 30 segundos, né, no máximo um minuto, qual dessas obras para você é a mais importante. Para eu, Heitor Bragança, a obra mais importante do governo do Dr. Damon, o legado que ele vai deixar é o novo prédio da Unifei. Sabe por quê? É educação, é trabalho, é geração de emprego, é desenvolvimento, é tudo isso numa obra só. Já o meu amigo, que está aqui do meu lado, acha que é a nova estação de tratamento de água. E você que está acompanhando aí a gente, né? Qual obra do governo do Dr. Damon você acha que é a mais importante? Grava um selfie, manda pra gente. O desafio valendo até às 18 horas, hein? Manda pra gente aqui. Um abraço e tô contabilizando. Até mais. Olha o jardim aí, ó.